ou é feito um depósito na minha conta da Caixa Econômica Federal, com a conta poupança, ou será feito pelo aplicativo. Você pode ver que quando eu estou cantando no vídeo, tem a cifra do lado, e você vê que as bolinhas estão organizando o acorde, indicando a hora exata de você mudar. Você vê as posições no seu exato momento de troca, tudo bem orientado, tudo bem feito, né, com qualidade. Para você que está iniciando, para você que quer tocar com qualidade, precisa também que no papel esteja tudo organizado. E é o que eu faço. Você pode encomendar qualquer cifras dessa forma. Você faz uma lista de canções daquele que é o seu interesse, qualquer canção, e eu vou organizar essas cifras, colocando a batida que vai ser utilizado, colocando ali as bolinhas no lugar exato, qualquer batida, e até as cores, uma cor vermelha, diferenciando da cor preta, né, os acordes tendo outras cores. Isso ajuda muito a você, iniciante, a você que ainda não tem um domínio total do papel. Então, para você, seria essencial, excelente, você ter esse tipo de cifra. Me encomende, entre em contato comigo pelo WhatsApp, 2297-28-912, e encomende essas cifras. Você vai ter, com certeza, um livro musical. Você vai ter uma apostila de qualquer canção do seu interesse. É só você me encomendar. Então, faça isso, tenho certeza que vai ajudar muito a você a tocar com qualidade e a ter segurança no seu instrumento, ok? Encomende cifras musicais comigo, Jaime Toledo, e você vai ter a sua apostila musical de qualidade. Show de bola? Valeu, grande abraço. O campo harmônico da canção Pão de Mel, que foi tocado em Lá maior, é o seguinte: Lá, Si menor, Dó sustenido menor, Ré maior, Mi maior, Fá sustenido menor. A sétima seria um acorde menor com a sétima quinta diminuta, coloquei sem dissonância e fecha no Lá, a maior. Isso significa que toda vez que tocar a música em Lá maior, aqui está o campo harmônico dessa canção, os acordes que vão predominar. Da onde vai sair os acordes para tocar a canção? Será do campo harmônico. Então precisa treinar esse campo harmônico. Fazer, desfazer, conhecer bem o braço do violão. Você já precisa dominar os acordes em questão. Então esse campo harmônico de Lá maior, você tem três acordes maiores. A primeira, a quarta e a quinta. Toda a quinta é com a sétima. Você pode fazer sem? Pode. Mas saiba que toda a quinta da escala tem a sétima menor. Você tem três acordes menores. O Si menor, segunda, terceira, Dó sustenido menor. E você tem a sexta, três menores. A sétima não é de cair. Ela, para cair em alguma canção, ela tem que tomar lugar em algum acorde. Então, são os seis primeiros acordes. Três maiores e três menores. Grave isso, decore isso, converse sempre isso. Faça, desfaça. Se você ainda não entende a linguagem de pestana, vá no canal Jaime Toledo e estude as teorias musicais. Não tem como fugir. É essencial que você estude todos os vídeos. Lá estão todas as matérias que você precisa para um iniciante, para uma pessoa que ainda toca o básico, ainda nunca ouviu falar das teorias musicais. Então ali está o que você precisa. Você precisa me encomendar o PDF dessas teorias, para você seguir o que está sendo falado no vídeo e você ter a folha na sua frente para compreender o que está sendo falado e depois poder estudar sozinho sem precisar assistir o vídeo. Então, me encomendo o PDF do curso Violão Jaime Toledo para que você tenha o início do curso básico Violão para Iniciante e você aprender sem vícios, aprender com organização um violão, tocar com qualidade e com segurança. Então, nessa teoria musical que eu estou apresentando, Lá maior, campo harmônico, você está tendo aqui toda uma base para na hora que for tocar uma canção, no caso aqui de Lá maior, você saber de onde saem os acordes e com isso treinar sua mão para dominar o campo harmônico e é com certeza você vai tocar todas as canções naquela tonalidade, ok? Vamos agora trabalhar com os acordes da canção. O que predominou aqui foi um Lá, um Mi, um Ré e um Mi.
Então esses são os acordes da canção. Você vai ter um Si menor e um Ré maior. Caiu aqui então Lá, Mi, Ré, Mi. Vai ter um Si menor. Então esses acordes você precisa fazer, desfazer, ter paciência se você ainda não domina, para que a sua mão alcance o controle. Exercício de toque essencial. Faça, desfaça. Você tem um Si menor aqui na pestana, mas se você não quer fazer ele, faça um acorde menor com a sétima. Uma dissonância que vai tirar a pestana e vai facilitar o acorde. Si menor. E a pestana. Então esses acordes você tem que treinar para que possa conseguir tocar na canção. Então faça isso e domine a canção. A batida do rasgueado 3 da canção. Bom, 2, 3, 4, 5. Movimento dos dedos. Descer e subir. Vai ser predominante na batida. Então preciso treinar isso. A repetição é essencial. Até você pegar a coordenação motora. Então não é de cara, você vai chegar aqui fazendo como eu estou fazendo. Você precisa treinar tecnicamente a repetição, a musculatura dos seus dedos até conseguir fazer isso com qualidade. Então tem uma contagem aqui de 5 toques dentro de cada sequência. O polegar faz 1, eu faço 2, 3, vou inverter o dedo, subir e descer, vai ser o 4 e 5. Bom, 2, 3, inverte. Tem que ter a contagem alta para te ajudar a decorar. 1, 2, 3, 4, 5. Não abafe o violão, não abafe o som. Escute o som da batida. 1, 2, 3. Com a melodia que está acontecendo. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Então não abafe. Deixa, não fique tocando com o som. Deixa o som soar, porque você precisa gravar a melodia da batida. Você pode fazer um acorde qualquer. Então essa melodia aqui é o ritmo que está na batida. Então faça, muda de acorde e vai gravando o som. Faça, repita. Não tenha vergonha, não tenha vergonha. Não tenha preguiça de ficar repetindo. O que é essencial para dominar. Não vai de cara tocar a canção. Repita, repita. Toque 5 minutos, 10 minutos, mas treine. E paciência. É a repetição que vai fazer você dominar. A troca de acorde para o outro, você aprende o que é um tempo de batida, uma sequência. São esses 5 toques. Isso representa então uma bolinha. Eu vou trocar aqui de um para o outro, lá em mi, e fazer uma sequência. Já fiz uma, troquei. A troca é sempre na hora do polegar. Sempre. Você não vai errar música nenhuma fazendo isso. E repita ali, meus 2, 3 minutos isso. Agora vou colocar 2 tempos. 1, 2, 3, 4, 5. Aí passa a segunda. Aí eu vou e troco. Aí volto. Fico 1 minuto fazendo isso. Isso é treinamento técnico. Tem que repetir para acostumar, para dominar a cabeça, para depois tocar a canção. Repita, não vá de cara tocar a canção. Não tenha preguiça de treinar.
Você é a minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem ao céu, meu pão de mel, meu bem querer. Vem ao céu, meu pão de mel, meu bem querer. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Você é a minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem ao céu, meu pão de mel, meu bem querer. Vem ao céu, meu pão de mel, meu bem querer. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. Você é a minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem ao céu, meu pão de mel, meu bem querer. Vem ao céu, meu pão de mel, meu bem querer.
Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Você é a minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem ao céu, meu pão de mel, meu bem querer. Vem ao céu, meu pão de mel, meu bem querer. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim.